Salve, salve aí galera, beleza? TH aqui de volta com mais uma parte do nosso detonado do Resident Evil Code Verônica. Então galera, eu dei um talento aqui no nosso inventário. Estou levando a Bow Gun com a munição explosiva, munição comum, a nossa pistola e munição de pistola que eu vou precisar no decorrer dessa jogatina. Beleza, galera? Então, bora lá que é treta agora. Apertar o botão azul, vai mandar o container aí. Agora o esquema é a gente esperar recarregar o container pra gente eliminar ele. Eu vou ganhar e vou correr. Matar, né? Vai ficar azul aqui, ficou. Tô louco, mano. Tá bonito. Agora ativar ele, tá mais devagar. Vou guardar aqui de novo. Dá um botãozinho ali pra carregar. Eita! Corre! Tô quase morrendo, agora vai! Pronto, consegui eliminar o garotinho. Até ganhei um troféu aí. Que merda, véi. What was wrong? Oh, nothing. Just a giant cockroach that had to be stepped on. What's happening? I don't know. The plane just changed direction on its own. It's flying in autopilot mode. I can't switch over to manual control. My apologies. But I cannot let you escape now. Alfred, you cross-dressing freak! Are we? Huh? Latitude 82.17 degrees.
Antarctic. We're over the Antarctic. What? Hey, those are the seaplanes that left the island right before us. Then that must mean this place belongs to Umbrella. Tem que salvar. Pois ali é quando troca de CD na versão original do game. Aí fala pra salvar. Então vamos dar uma salvada aí. Trashed. Well, let's split up and find another way off this oversized freezer. Right. Okay, let's do it. Pronto, galera. Aqui acho que não tem nada, mas eu vou dar uma olhada aqui só para conferir. Eu estou só com o pó da rabiola. Ver se eu resolvo isso. Pra lá não é o lugar que a gente tem que ir agora. A gente vai aqui. Então eu vou trocar a minha arma e vou entrar aqui, que precisa catar alguns itens. Então já vou pegar agora. Aqui tem diversos zumbis, eles vão levantar depois. Aqui ver se eu acho alguma coisa de útil. Não no momento. Munição explosiva. Agora sim eles vão cair. Aqui no armário acho que vai ter. Aí vai ter um spray. Munição. Já vou usar o spray agora. Vai já ficar de boa. Já vou combinar aqui. Opa, corre! Ah. Opa, mais quanto de carro aqui? Nossa, eu tô com morrer. Pronto.
Tem outra munição. Aqui tem outra. Deixa eu ver aqui minha condição. Tá fine, ainda tá bom. Então. E acho que deve ter mais alguma coisa. Depois eu vou ter que acender aqui um gerador. Aí eu vou conseguir olhar. Aqui eu peguei um mapa. Agora eu já estou mais tranquilo para andar aqui. Aqui descendo aqui, galera, vai ter umas borboletas que deixam a gente envenenado. Do lado tem erva ali, mas o esquema é correr. Aqui tem uma sala de safe, se eu não me engano. É isso aí. Pegar os itens. Tem aqui. Aqui tem uma erva. Tem box. E é isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Aqui tem um memorial. Blá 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 blá. Beleza. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostaram, deixa o like aí na bagaça. E se inscreva no canal se ainda não for inscrito para dar aquela força. Tamo junto, então, até o próximo vídeo. TH se despedindo aqui. Fui!